Carne prova. Nós amamos já que estava na terra. Andui feijão. Tá muito bom, viu? Quem quer? Um rigorzinho. Quem quer abrir para ver se tem lagartinha dentro? Não tem não. E se tiver? Eu já não mato. Eu não comi com lagartinha. Calme. Quem quer vir, toma, tá na hora. Quem gosta de comer limão? Bora lá, bora. Quiabo, gibó, eita, ei, de comer bom, aí sim, ó. Hoje de comer de antigamente. De antigamente? E de hoje também. Tá vendo? Bora, gente, comer. Fazer que nem divulga aqui é comida saudável.